Ah, olha aí, nós temos uma lareira acesa. Ó, gravetinhos daqueles comprados em mercado ou casa de pesca. E aí tinha um tabletezinho que parecia de caldo quinor, mas próprio para acender. E fósforo, gente, é isso, ó. Olha que lareira linda. Ó, linda, linda, linda. E aí, esse daqui, ó, é pra botar aqui na frente, né? Pra não. Se tiver criança, não botar a mão no fogo, lá, lá, lá. Mas aqui no caso não tem criança, não. Olha que bonito, gente. Ó, eita, parece que acende, apaga, acende, apaga. Olha. É, vamos, não pode não. Tá muito frio.